Adeus, amigos. Olá, Pato. O que é que se passa? Estás a pôr na mala todas as tuas coisas? Vais-te embora. Oh, céus. Mas, ó Pato, tu não vais mesmo embora, ou vais? Então é mesmo verdade? Isto é um adeus? Queres dizer adeus à ave dorminhoca? Pato, tens mesmo de ir. Oh, não. Aquilo é um avião. Ele vai mesmo embora. Mas, Pato, não podes ir. Por favor, fica. Talvez, se todos lhe pedirmos, ele fique. Prontos? Vá lá, Pato, fica. Por favor, fica. Fica. Por favor, fica. Embora. Oh, é inútil, receio eu. Então é mesmo a sério. Chegou a hora de dizer adeus ao Pato. Vamos todos juntos dizer adeus ao Pato. Está bem? Adeus, Pato! Adeus, até qualquer dia! Adeus, Pato! Sim, acho que o Pocoyo e a Ellie já estão fartos desta despedida ao Pato. Ha, ha, ha.
Isto é tão triste. Adeus, pato. Ele voltou! Viva! Tu enganaste-nos este tempo todo, ó pato! Yuhu! Vamos fazer uma festa de boas-vindas! Pocoyo, o que é que estás a fazer? Minha vez! Tua vez? Ah, já percebi! Isto é tudo uma brincadeira! Vocês dizem adeus à vez e depois voltam para casa. Muito bem. Magnífico. O que é que acham? O Pocoyo deve brincar ao dizer adeus agora? Sim! É a vez do Pocoyo brincar. Adeusinho, Pocoyo. Vamos ter saudades tuas. Oh, isto é divertido, não é? Viva ao irem-se embora e viva ao voltarem novamente a casa. Adeusinho. Até breve.